crianças do maternal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais uma videoaula. T-t-t-t-t-t-t. Eu dou olá pra você. Ti-ti-ti-ti-ti-ti. Eu dou olá, sim. Olá, tudo bem com você? Tudo bom, meus amores? Espero que sim. E vamos lá, mais uma aula de aprendizado. Mas antes de começarmos nossa aula, vamos agradecer ao Papai do Céu por tudo de bom que ele tem feito por nós, não é mesmo? Vamos lá? Fecha a janelinha dos olhos e abre a do coração. Deixa Jesus entrar, pois ele é nosso irmão. Fechou a janelinha dos olhos, abriu a do coração, juntou a mãozinha, vamos fazer a nossa oração. Vamos lá? Olá, meu Jesus, veio aqui lhe pedir, Pai, proteção divina, Senhor. Protege todos nós, de todos os males, Pai. Muito obrigado por sempre se fazer presente em nossa vida. Amém? Amém, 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 meus amores. E agora, com essa animação, nós podemos movimentar o nosso corpo com a música bem animada. Vai começar devagarinho, levantando um braço, depois o outro. E vamos seguindo. Vamos lá, criança. Vamos lá, orientador. Vamos dançar junto. Uma música bem gostosa de dançar. Eu gosto muito dela. Vamos lá? Levantar um braço, levantar o outro, fazer bamboleio e mexer o pescoço, olhar para o teto, olhar para o sapato, escolher. Escolher um amigo e dar um abraço. Ai, meus amores, se sintam todos abraçados. Um abraço carinhoso. Lembrando, as Pro mandaram um beijo para vocês. Estão com saudade. Pro Vera, pro Ana Kátia, a Pro Nívia e a Pro Cris. Um beijo carinhoso, meus amores. E agora vamos sentar, relaxar e voltarmos às nossas atividades. Bem, hoje, o que temos para revisar? Nós vamos falar dos numerais, da contagem dos numerais de 1 a 10, certo? E eu tenho umas amiguinhas para mostrar para vocês. Querem ver? Quem será elas? Deixa eu dar uma dica. Elas gostam de trabalhar. Isso, gostam de trabalhar. Não se cansam fácil, são fortes. E isso, passam um dia trabalhando.
A formiguinha pega a folha e carrega, enquanto uma deixa, a outra leva. Veja só que mistério glorioso! A formiguinha ensinando o preguiçoso. A formiguinha, ela não é preguiçosa, nananina não. Mas quando chega a noite, ela quer descansar o corpinho e ela vai para a sua casinha. Onde será que a formiga mora, hein? Já sabem, né? No formigueiro. Pois, meus amores, com essas formiguinhas que vão descansar o corpinho, nós vamos contar de 1 a 10. De 1 a 10. Preparados? Vejam só, as minhas amigas formigas, vamos contar comigo, conferir se não está faltando nenhuma. Vamos lá, meus amores. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 10 formiguinhas. Pois bem, conferimos, tem as 10 formiguinhas, não falta nenhuma. Agora vamos lá contar, prestando atenção em cada formiguinha que nós iremos contar, tá certo? Vamos lá. 10 formiguinhas andando devagar. Um entrou na sua casinha. Quantas faltam para entrar? Hein? 9. Isso, 9. Vamos lá de novo. 9 formiguinhas andando devagar. Um entrou na sua casinha. Quantas faltam para entrar? 8. 8 formiguinhas andando devagar. Um entrou na sua casinha. Quantas faltam para entrar? 7. Olha só com os dedinhos. 7. 7 formiguinhas andando devagar. Uma entrou na sua casinha. Quantas faltam para entrar? 6. 6 formiguinhas andando devagar. Um entrou na sua casinha. Quantas faltam para entrar? 5. 5 formiguinhas andando devagar. Uma entrou na sua casinha. Quantas faltam para entrar? 4. 4 formiguinhas andando devagar. Uma entrou na sua casinha. Quantas faltam para entrar? 3. 3 formiguinhas andando devagar. Uma entrou na sua casinha. Quantas faltam para entrar? 2. 2 formiguinhas andando devagar. Uma entrou na sua casinha. Quantas faltam para entrar? 1. 1 formiguinha andando devagar. Ela entrou na sua casinha. E agora? Quantas faltam para entrar? Nenhuma, acabou, todas foram descansar. Então, 0 formigas, o numeral 0. Muito bem! E assim nós fizemos a contagem dos numerais e podemos usar os nossos dedinhos. Isso mesmo! Olha só o que eu preparei aqui para vocês e vocês podem estar fazendo em casa também. Olha só, a identificação dos numerais e a quantificação também. Olha só esse rolinho. Não fiz de papel higiênico, peguei um papel mesmo, enrolei, passei a cola e eu mesmo escrevi os numerais. Tenho todos para apresentar aqui para vocês. Mas vejam só o numeral que eu tenho aqui. Que numeral é este? É o numeral 1. Agora vamos representar com os dedos das mãos. Vamos lá? Numeral 1, eu levanto só um dedinho. 1. Certo? Muito bem. O próximo numeral que vai aparecer, olha só, é o numeral 2. Agora faça com dedinhos. Como é o numeralzinho 2? Isso, numeral 2. E agora, qual será que vai aparecer? É o numeral
Três. Três. E agora, depois do três, qual a sequência? Já foi o um, dois, três. Qual será que vai aparecer? É o numeral 4. Faça com o dedinho. 4. E agora, depois do 4, é o numeral 5. Vejam só, meus amores. Eu utilizo todos os dedinhos de uma mão. 5. Mas a partir do 5, eu vou pedir ajuda da minha outra mãozinha. Ó. Vou utilizar as duas mãos. Vejam só. Depois do numeral 5, vem o numeral 6. 5 dedinhos nessa mão e um na outra. 6. E agora, depois do 6, é o numeral 7. Vamos lá fazer com os dedinhos da mão contando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Muito bem. E agora, qual numeral vai aparecer? Não é bolinha, bolinha. É voltinha, fazendo a curvinha. É o numeral 8. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Utilizando as duas mãozinhas. E agora, qual numeral vai aparecer? Que numeral é esse? Que a bolinha é em cima, perninha para baixo. Bolinha em cima, perninha para baixo. É o numeral... Isso, o numeral 9. Vamos fazer com o dedinho o numeral 9. Vamos lá? 5 dedinhos nessa mão e outro 4 dedinhos. Forma o numeral 9. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... 9. E agora, depois do 9, vocês conheceram o numeral, que precisamos de dois rolinhos para apresentar ele. Exatamente, meus amores, dois rolinhos. Olha só, o 1 e o 0. Juntou os números, os dois numerais, os dois algarismos, e formou o numeral 10. Numeral 10. Muito bem. Agora encontramos o numeral 10. Meus amores, com esse rolinho que eu fiz aqui para vocês, que vocês podem também fazer em casa, vocês podem trabalhar a quantificação, botando bolinhas de acordo com o numeral indicado. Aqui é o numeral 1. Então, eu posso botar uma bolinha ou um palito de picolé. Numeral 7, colocando 7 palitos de picolé. Olha só que ideia interessante, orientador, trabalhar a quantificação com a criança e ainda brincar. Gostaram da atividade? Pois muito bem. Muito obrigada pela participação. E até mais. Espero que tenham gostado. Tchau!